prêcher sur le don. Mais les semaines en terrasse, on se dit dans le conoche. La semaine, on va enseigner en abisson. Amen. Amen. Va mouli, chikouta, va chikouta, toi, c'est de Deus. Toi, on a eu grâce aux amis, en zambé. Seconde volonté de Deus. Et sinon, volonté en zambé. Amen. Amen. Nous tous, nous prenons, nous formons. Ils sont en sauté à la lune, nous m'envoie. Madame de Nonge, c'est. Sois fort. Regarde les paroles, je pose des mots. Deus ele é fiel. Nzambe aza fidel. Independente de onde você vive. Quando você entrega o seu coração para Deus. Deus começa a trabalhar de tal forma. Nzambe bandi kosela ona lolenge wa. Para te levar uma vida de vitória com ele. Se você analisar a tua vida, você vai ver. Que Deus te tirou de um lugar terrível. Um lugar que você não tinha paz. Um lugar que você não tinha alegria. Um lugar que você não tinha o gozo de Deus. Mas o amor de Deus manifestou na sua vida. E colocou diante do Pai. Para que você pudesse desfrutar de todas as bênçãos. Isso aconteceu comigo. Quando eu aceitei a Jesus no meu coração. Quando eu deixei a minha vida de pecado. Quando eu deixei de fazer aquelas coisas que não deveria ter feito. Quando eu coloquei a minha vida diante de Deus. A minha vida passou por uma mudança completa. E Deus começou a me abençoar. Mas quando Deus nos abençoa, Deus nos mostra algo além. Eu quero que você entenda algo neste a bênção de Deus não limita este momento. A bênção de Deus vai para hoje, para amanhã e para sempre. É por isso que nós vivemos felizes. É por isso que quando nós cantamos e louvamos a Deus, nós sentimos alegria. Porque a alegria que temos dentro de nós. Nós não encontramos longe de Deus. Amém. Não encontramos longe de Deus. Você concorda com isso? Vocês concordam? Quando eu me converti ao Senhor Jesus Cristo, há quase 30 anos atrás, Deus colocou no meu coração. De um dia estar aqui em Angola. Já me perguntaram, fizeram muitas vezes uma pergunta. Por que Angola? Por que Angola? Não sei. As coisas que Deus faz em nosso coração, nós não sabemos. Mas a mão da na é verdade? Tem coisas que Deus faz na nossa vida, nós não temos. Porque nós servimos a um Deus das coisas impossíveis. E hoje, quando estava sentado ali, eu chorei. Porque eu agradeci a Deus que depois de 20 anos orando. Para poder estar aqui em Angola. Deus cumpriu a sua promessa na minha vida. E você faz parte dela. Amém. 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 Eu gostaria de falar de algo importante na nossa vida. Que nós encontramos no livro de Reis. Tocuputa yango na kati ya mukanda ya Nzambe.
na livre ya bakonzi ya liboso ya juge basangisi ici capitulo de numero 6 chapitre 6 versículo 1 na verset yango 1 e o versículo de numero 10 qui non na verset 10 no versículo 1 nós encontramos de novo os israelitas fizeram o que o Senhor reprova e durante 7 anos eles o entregou nas mãos do Midianita. No versículo 10 encontramos: e também disse a vocês, eu sou o Senhor, o seu Deus, não adore os deuses dos amorreus em cuja terra vivem, mas vocês não me deram ouvido. Então está aqui na Gênesis capítulo 6, versículo 1, que não na versículo 10, na Tangi. Bana ya Israel ba sala ki esepela ki nzambete nzambe akabaki bango na maboko ya bainoto ya manyandi pendant mbula 7 ans maboko ya mbula na bango ezalaki makasi likolo ya bayuda tosote verset 10 pe yawa alobaki na zanzam soki bokobanga ngai soki bokobanga banzambe ya bapaya te na mboka oyo bozofanda soki mpe bokoyoka mongongo na ngai te tosuki na verset 10 nos precisamos entender uma verdade tolingi toloba eloko eza solo todo povo tem a sua história libota nyonso eza na histoire na yango alguns têm uma história mais feliz bamosusu baza na histoire moko ya esengo outros possuem uma história de muita luta bamosusu mpe baza na histoire ya bitumba mingi outros as coisas são mais fáceis bamosusu mpe makambo ezalaki pete mas todos nós temos a nossa história biso nyonso tu toza na histoire na biso se nós estamos aqui dentro neste dia soki biso toza lelo na kaka mokolo ya lelo cada um de nós possuímos a nossa própria história mutu nyonso tu ayebi na koyeba histoire na ye e quando juntamos a comunidade ntango tosangani na bomoko tolisanga a comunidade possui a sua história lisanga mpe eza na histoire na yango e assim é desde o princípio da criação yango mpe eza ndenge na ebandeli ya mokili quando nós falamos de deus ntango biso tozolobela na ntina na nzambe nós estamos falando da história escrita por Deus. E tozolobela histoire oyo ekomami ya nzambe. E o mais importante que na história escrita por Deus. Oyo eza motue na kati ya histoire ezolobela nde nzambe. O homem sempre está contido ali nela. Moto azalaki ntango nyonso epai na ye. Aí prova que Deus tem grande amor por mim e por você. Wana ezotalisa nzambe aza na bolingo mingi mpona ngai mpe mpona yo. Tudo que Deus fez ele deu ao homem. Oyo nyonso nzambe asala epai na mpona moto. Quando eu digo homem ele deu também a mulher. Ntango tozolobela mutu nzambe apesaki ye mpe mwasi. Porque quando Deus criou o homem. Ntango nzambe asali mobali. Ele criou o homem para viver a vida de paz, de alegria e de felicidade. Asalaki mutu po avika avivre na vie ya kimia ya esengo mpe ya bolamu. Mas às vezes para conquistar a felicidade precisamos lutar. E pona kobika yango tuna komuna yango esengi na yo kobunda. Nós se olharmos para trás. E soki biso tobotala na sima. Como nação vamos ver que nós tivemos aqueles que vieram e conquistaram-nos. E lokola libota totele tetoyaki pona